Acredita nelas? Nessas lendas? Elas mudaram muito com o tempo, mas foram baseadas em eventos peculiares, parecidos com esses que estamos vivendo agora. É uma pessoa. Tudo bem? Não se lembra de nada? E começou a chuva de cinzas. E depois? Como ela pode estar viva? Papai, por que todo mundo está tão estranho? Você desapareceu por um ano, Elsa. Elsa estava aqui. Tem alguma coisa acontecendo na geleira. Mas não seria a primeira vez que o Katla devora alguém para depois cuspir a pessoa de volta muito tempo depois. Mas eu não sei explicar, mas vocês são a mesma pessoa e é óbvio. Ela acha que ela sou eu. Mas e se houver ciência de verdade por trás dessa lenda? Por que isso está acontecendo? Por que todos eles estão voltando? Eu não sei quem eu sou. Ou então quem eu deveria ser. O sol nasce. O sol se põe. Nascemos, morremos. Mas quem sou eu para questionar a natureza das coisas?